Eu vou já compartilhar a apresentação aqui. Eu quero só que vocês me indiquem, se está aparecendo, na tela cheia, o tamanho, tudo certinho, tá? Tá, então, né, em respeito a quem chegou no horário, a gente vai começar. Obrigada, Laísa, pelo auxílio aqui. Reforçando, então, quem tiver perguntas, comentários, pode abrir o microfone e fazer, senão, durante a apresentação, a gente deixa, fechado, até pela questão dos ruídos externos. A gente vai conversar um pouquinho hoje, então, sobre essa questão da escrita científica. Num momento inicial, eu vou pedir que vocês usem ou no chat ou abram os seus microfones. Já está sendo gravada, né? Então, eu acredito que sim, que ela vai ser disponibilizada depois para os inscritos. Mas isso a gente pode confirmar oficialmente. Deixa eu ver. Eu não enxergo todos os comentários, gente, tá? Revisar será preciso. Talvez, mas eu vou passar um pouquinho da minha experiência, as minhas vivências, coisas que eu aprendi também escrevendo. E uma das coisas que eu faço muito é anotar. Então, quem tiver caderno, caneta e papel por aí, tome nota de algumas coisas. Nem tudo está no slide, né? Tem muita coisa que a gente conta, que a gente conversa aqui, que não vai estar nos slides, tá? Então, vamos lá. Todos aqui são da pós-graduação ou tem previsão agora para entrar no mestrado? Tem profs? Só quero saber se tem alguém de TCC que está fazendo TCC agora. Porque para TCC a gente vai fazer um outro momento. Ó, TCC 2, Sara, se você se inscreveu, quem se inscreveu na de TCC vai ter algumas coisas mais aprofundadas, tá? Mais dedicadas à questão do TCC. Hoje a gente vai avançar um pouquinho também falando de algumas coisas de artigo, tá? Tese, mestrado, artigo, ótimo. Mestrado, muito bem. Ó, aqui tem o pessoal de letras, que talvez tenham até dicas para complementar o que a gente vai conversar aqui, né? Então também fiquem à vontade, tá? Para fazer suas contribuições. Tem alguns nomes conhecidos, pessoal do Procin. Então, vamos começar aqui com essa nossa apresentação. Pessoal, é o seguinte. Gostaria de perguntar, né, por que vocês se inscreveram? Não precisa responder, quem não quiser, quem quiser ligar o microfone e falar, pode. Quem quiser escrever no chat ou quem quiser só pensar sobre, tá? Mas eu vou contar para vocês, enquanto vocês pensam se querem me contar ou não porque se inscreveram, que eu pensei nesse momento, né, da gente conversar um pouquinho sobre escrita, porque todo mundo que faz graduação e pós-graduação tem que escrever. Aqui, ó, tem gente que quer fazer mestrado, tem gente que quer fazer artigo. A gente não vai ter detalhes
muito específicos de tipos de artigo, mas a gente pode combinar num futuro, num próximo evento, ter específicos sobre artigo, tá? Então, a gente vai ter uma visão bem geral de pensar a pesquisa até chegar no artigo, tá bem? A chamada, né, é a ideia de vencer a página em branco, né, começando do projeto até chegar na defesa. Não é porque eu escolhi esse tema que eu não tenho dias de página em branco, certo? Então, somos todos humanos nesse mundo acadêmico, e que eu saiba, não tem ninguém que... Assim, tem muitas pessoas que gostam muito, mas não tem ninguém que escreve, sem nenhum tipo de dúvida, sem nenhum tipo de dia difícil, tá? Então, assim, a gente vai ter algumas dificuldades no caminho e a ideia é trazer dicas para facilitar esse caminho, tá? Então, o objetivo de hoje, né, desse encontro, é a gente ter um pouquinho de embasamento teórico para pensar principalmente nos textos, né, que são requisitos para o nosso mestrado, para o nosso doutorado. Quem é de TCC vão ter informações também para TCC. Quem está escrevendo artigo, eles entram como dicas bônus, tá? Então, a gente vai ter uma sequência aqui de slides para pensar realmente a nossa pesquisa, como a gente escreve ela, tá? Para quem não me conhece, que eu acredito que a maioria aqui não me conhece, eu sou graduada em Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia, que é um curso um pouco diferente. Ele é da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, então eu também conheço a vivência de universidade estadual. Lá, quando eu fiz, eu era da segunda turma do curso, então a gente teve ajuste de grade curricular, a gente teve falta de professores, a gente não tinha laboratório, a gente teve várias dificuldades no caminho. Porém, a equipe que esteve com a gente foi muito persistente, eu diria, resistente também, e nos guiou muito bem. Depois eu fui fazer estágio na indústria, trabalhei na indústria, fiz cursos extra, tem gente aí da biotecnologia. Na indústria fui trabalhar com metalurgia, então poucos bichinhos resistiam àquele meio. E aí eu acabei indo mais para a área de materiais, tá? Então, eu fui fazer depois, né, saí da indústria para fazer o meu mestrado na área de materiais e o meu doutorado eu segui também na área de materiais. No meio tempo, fui para a qualidade ambiental em outra universidade, num projeto de pesquisa. No doutorado, eu fiz um período de doutorado sanduíche na Espanha, pelo Erasmus. Eu não sei se alguém aqui conhece o programa Erasmus, mas quando vocês saírem daqui, joguem no Google, procurem, porque tem oportunidades para graduação, para mestrado e para doutorado. E são oportunidades, indescritíveis, tá? É a experiência, né, que a gente pode ter em sair, em conhecer outra universidade, outro país. E aí, na volta, eu defendi o doutorado e fiz pós-doutorados. Quantos a gente precisa fazer? Não tem um número, né? Mas eu fiz alguns já, e o último deles foi aqui na UESC, foi por isso que eu vim para a UESC, e entrei então como professora visitante em fevereiro, num concurso para uma vaga de professor visitante do PROSIM, que é de materiais. Bem, por que que eu vou falar para você sobre escrita? Eu provavelmente não sou a pessoa que tem mais publicações na universidade, tá? E nem era intenção, na verdade. Mas dentro da minha trajetória, eu escrevi um pouco, participei de alguns trabalhos, e aí eu listei aí depois, se alguém quiser conferir os números, pode ir lá olhar o Lattes. Mas a ideia não é a gente falar de números, e sim do que a gente aprendeu com esses números, né? Então, como é que vai ser o nosso momento hoje, tá? A gente tinha proposto uma atividade de 100 minutos. Vamos monitorar aqui o tempo, né? Em que, nesses primeiros minutos, eu faria uma apresentação do tema, identificando os desafios. Então, vocês já me disseram aqui o que vocês estão escrevendo, quais eram os objetivos, né? Um pouquinho
né, de explicação sobre o que, por que que a gente precisa escrever, afinal, vamos ter uma parte um pouco mais densa, que é pensar na estrutura do documento que a gente está escrevendo. Então, se for o projeto, a quali, a dissertação, o artigo, a tese, a gente vai abordar um pouco, né, de cada um. Vamos ter um momento de tira dúvidas e eu vou passar uma atividade para vocês no final. Não precisa me entregar, porque não é uma aula, mas é uma proposta para vocês, tá? Então, assim, né, gente, quem quiser comentar aqui, eu estou conseguindo ver a tirinha dos comentários, alguns deles estão aparecendo. Por que que é importante a gente praticar escrita, né? E não sei se vocês se consideram já, ou se chamam pelos corredores de pesquisadores, mas eu falo para os alunos de iniciação científica comigo que eles são os meus jovens pesquisadores, né? Todos nós que paramos para estudar algo e escrever sobre algo, estamos fazendo ciência, somos pesquisadores. Quando a gente fala em pesquisa, e esse formato, né, de passos da pesquisa, o áudio tá ruim. O pessoal tá me ouvindo, gente? A Luene aqui disse que o áudio está ruim. Sim? Se tiver algum problema nesse sentido também de imagem, áudio travando, tentem avisar, tá? Tá, beleza. Então, se a gente pensar nessa pesquisa em 8 passos, o que que é fazer pesquisa, né? E o que, qual que é a nossa responsabilidade como pesquisador? Então, esse formato do Super 8 é um modelo adotado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que foi onde eu fiz meu mestrado, meu doutorado, um pós-doc, e onde eu fui professor substituto um período. E é a gente, esse setor lá, né, o Super 8, ele dá vários cursos, inclusive tem matrículas abertas, são cursos gratuitos nesse sentido da escrita científica, da produção científica, tá? O link tá aqui, a apresentação tem o site aqui, mas se vocês procurarem Super 8, como eu digitei aqui, vocês vão encontrar, tem vários cursos abertos agora para agosto e setembro, tá? Então, o que que a gente vai fazer durante a pesquisa? Que passos são esses, né? Primeiro, a gente tem que reconhecer, a gente tem que entender, né? Saber qual que é o assunto da nossa pesquisa. Então, eu já tenho meu tema definido, eu sei sobre o que eu vou estudar, sobre o que eu vou pesquisar, o que que eu vou trabalhar no laboratório, o que que eu vou escrever. Bom, sabendo disso, ou para descobrir isso, eu preciso ir buscar, né? Eu preciso ler e eu preciso identificar quais vão ser as minhas fontes, quais vão ser as minhas referências para a minha pesquisa. Aí eu preciso saber a melhor forma de selecionar elas. Então, quais vão ser as ferramentas de busca, que documentos eu vou acessar, onde eu vou acessá-los, tá? Aí eu vou usar essas referências. O que que é usar as referências? É delas, né, eu identificar tudo que é importante para a minha pesquisa. E aí eu vou sintetizar ou produzir, ou seja, eu vou ler esses documentos todos e eu vou produzir conhecimento a partir da minha leitura, juntando com os dados, as pesquisas, né, com o que eu estiver desenvolvendo em laboratório, quando eu estiver fazendo um artigo de revisão, quando eu estiver escrevendo meu projeto, eu ainda não tenho a prática do laboratório, mas eu vou compilar, então, né, os dados que eu pesquisei, que estão vindo das minhas referências. E ciência, né, para ser ciência, ela tem que ser comunicada, ela tem que ser divulgada e todo o nosso trabalho tem que trazer algum tipo de avanço para a linha de pesquisa em que a gente trabalha. Então, eu tenho que pensar como eu vou comunicar esse meu achado, esse meu estudo, esse meu trabalho. Então, qual vai ser o canal de comunicação para divulgar? Vai ser um artigo? Certo. Qual é a melhor revista para eu publicar? Ou
dentro desse formato, ele é melhor eu pensar para um congresso, para uma revista, para um artigo técnico, para, né, como eu vou entregar o fruto desse meu conhecimento para as pessoas, né, para as pessoas da minha área de pesquisa. E eu tenho que pensar mais uma coisinha, né? Para que isso chegue até eles, não basta ser publicado numa revista, eles têm que, quando fizerem a busca, por exemplo, por palavras-chave, encontrar o meu trabalho. Então, eu tenho que pensar em escrever no meu trabalho palavras que sejam chaves para que as pessoas da minha área consigam encontrar, consigam acessar. E antes, né, de fazer a publicação em si, eu tenho que avaliar, né, conferir tudo que eu escrevi, e depois da publicação, avaliar, monitorar o quanto ela está servindo para a minha área de pesquisa também. Tá? Então, essa é a ideia do que seriam os passos da pesquisa. Aí vem uma pergunta, o pessoal de iniciação científica, de TCC, talvez não esteja sentindo isso ainda, mas os mestrandos, doutorandos e os já doutores ou já mestres que estão buscando vagas como professor, já vêm sendo mais cobrados no sentido de publicação, né? Eu preciso publicar. Por que esse publicar nos é cobrado na forma de artigos? Então, se alguém quiser comentar aqui, eu sei de alguns programas de pós-graduação, como eles funcionam, mas, por exemplo, onde eu fiz o meu mestrado, a gente tinha que ter, para defender o mestrado, um artigo completo publicado em anais de congresso. Poderia ser nacional, poderia ser internacional. Agora, para a gente defender o doutorado, a gente tinha que ter um artigo publicado no tema da pesquisa de doutorado, publicado em revista com determinada qualis. Quem aqui é mais da pós-graduação já ouviu falar mais de qualis, mas qualis seria uma, vamos chamar assim, uma tabela que classifica os artigos. Ela está em atualização, o estudo está em atualização, mas é uma tabela nacional que classifica os artigos em função da relevância que eles têm, do impacto que eles têm para a comunidade científica, e até alguns anos atrás era em função da área em que a gente se encontra. Então, hoje eu sou da área de materiais no PROSIM. Onde eu fiz meu mestrado e doutorado, eu era da área de engenharias 2. Então, a gente tem várias áreas, tem inclusive a área interdisciplinar, por exemplo, tem a área de ciências ambientais, então a gente tem inúmeras áreas, né, na saúde a gente vai ter muitas áreas, e essas áreas todas, tipo engenharias, tem 1, 2, 3 e 4, se não me engano. Então, essas áreas todas classificavam, né, as revistas científicas em função do impacto que elas tinham para a área de pesquisa. E aí, eu ia escolher a revista para publicar, a que tivesse esse maior impacto. Qual que é o... Bom, internacionalmente, né, a gente tem os fatores de impacto, tá? E aí, eles tendem a ser... Eles estão sendo avaliados junto com a questão da qualis, para a gente ter uma nova classificação brasileira também, tá? Essa tabela de classificação dos artigos. Aí, não vai mais ser por área, vai ser uma tabela mais geral, digamos assim. Independente de se for fator de impacto, se for tabela qualis ou qual nome do fator, a ideia é que sejam revistas de alta qualidade. Eu não sei se vocês viram, mas eu posso compartilhar com vocês. Um grupo de pesquisadores fez um teste com uma revista, para ver se ela era confiável, agora, nos últimos dias, e publicou uma relação entre o uso de cloroquina e a redução dos acidentes de patinete. E era um artigo fake, tá? Que eles montaram só para testar a revista, e a revista publicou.
Então, assim, a gente precisa avaliar as revistas que a gente lê, né? Conhecer a revista que eu estou lendo e conhecer a revista que eu vou publicar, tá? Quem tiver interesse, depois eu encontro o link aí, eu mando para vocês. Mas é complicado. Então, por isso que olhar a classificação dessas revistas é muito importante. Então, quando a gente fizer um concurso de professor, eu, no meu caso, fiz vários já. A gente tem uma tabelinha de pontos que vai ser pontuada também pelo tipo de artigo ou capítulo de livro, se eu publiquei em revista, em congresso, e em qual revista era a pontuação dessa revista. E isso também vai afetar a minha pontuação como candidata, por isso que eu preciso publicar. Quando eu entrei no doutorado, quem fazia mais pontos para concorrer à bolsa era quem tinha mais artigos publicados. Então, se alguém aí de vocês tiver a intenção de fazer doutorado com bolsa, prepare-se para escrever um pouco mais, porque, né, aumenta as suas chances de conseguir bolsa. Então, o que que a gente quer fazer como cientista, como pesquisador? A gente quer contribuir para a ciência. E como é que a gente contribui para a ciência? A gente vai fazer uma pesquisa aplicando um método científico, buscando resolver algum problema que ainda não foi resolvido ou apresentar alguma solução nova para algum problema já conhecido, para ampliar as fronteiras do conhecimento, para avançar na nossa área de pesquisa. E aí, como é que a gente comunica esse avanço? Comunica através de publicação. Então, um artigo científico, ele sempre tem que trazer um avanço. Então, quem estiver escrevendo artigo, vai ter um tópico, que é a cover letter, que é uma carta de apresentação. Nessa carta de apresentação, a gente escreve sobre o que é o artigo, o que é a nossa pesquisa, e a gente conta qual é a novelty, qual é a novidade. O que eu estou apresentando aqui que é novo em relação às referências que já existem. Eu vi aqui um recadinho, Tânia está com problemas de conexão ou é um problema aqui da minha apresentação? Tudo bem aí? Tá tranquilo aqui? Como diz a minha prof, eu só preciso de um sim, tá? Então tá ótimo. Então, gente, nós como pesquisadores, cientistas, precisamos trazer essas novidades, trazer esses avanços. E essa novidade pode ser só uma metodologia um pouco diferente que me trouxe um resultado melhor ou mais rápido. Pode ser um estudo específico num tema que ainda não tinha ou era pouco desenvolvido, eu posso estar trazendo um avanço em alguma lacuna da minha área, em algum item que precisa ainda ser mais explorado, tá? E aí agora vem a questão, né? A gente sabe escrever. Tatiane, Oi? deixa eu te fazer uma pergunta sobre uma dúvida do slide anterior. Quando você fala da questão da qualidade das revistas que a gente está lendo, olhar o impacto, o fator de impacto da revista é suficiente para a gente ver se a revista é uma revista de qualidade? E assim, tipo assim, uma revista de fator de impacto 3, 4, isso já nos diz se a revista é confiável ou não? Sim, eu vou até. Eu não sei se aparece em algum slide, mas a gente tem alguns fatores de impacto, e aí é bom a gente olhar, por exemplo, na Web of Science, ou no. Na Web of Science reúne bastante. Deixa eu ver. A Scopus é mais da Elsevier, mas a Web of Science traz praticamente todos os. Tudo que é artigo e revista, e vai apresentar os fatores de impacto da revista. Existem vários tipos de fator de impacto, tá? Quando a gente vai olhando na Qualis, né, brasileira, aqui, Qualis, Capes, aí a gente vai olhar as revistas A, B, até B,
B2, né? Os que a gente publicava mais. Até B5 ia, agora na nova vai mudar. Mas a gente tinha um parecer já por essa escala, né, de letras e números. Os fatores como, eu acho que SJR, se não me engano. Isso, esse mesmo. Esse número é um número mais, digamos assim, oficial e mundial, tá, para a questão do índice, do fator de impacto da revista. Então, sim, revistas que têm um fator de impacto maior que 1,5, 2, elas já são bem consideradas. Tá? O que acontece é que essa revista que foi testada por esse grupo, né, de pesquisadores, se não me engano, ela nem tem fator de impacto ainda. Eu li a matéria e não me atentei se tinha esse número. Tá? Mas quanto mais alto esse número do fator de impacto, melhor vai ser a revista. Quando a gente olha pelo Web of Science aqui e entra nos tipos de revista, a gente também pode ter uma ideia de quanto elas estão aceitando ou rejeitando artigos. E aí a gente vai ter um parâmetro de quão fácil ou difícil é publicar numa revista dessas. Para ser fácil publicar, nunca é, tá? Eu já mandei para a revista brasileira e não foi aceito, porque eles disseram que não era o escopo da revista no momento. Então, assim, ser grátis ou ser paga, normalmente as pagas aceitam mais. Mas, normalmente, a gente não tem dinheiro para isso e a gente não vai pagar para publicar. A gente também está gerando conhecimento... às vezes, também com dificuldades para gerar esse conhecimento, dificuldades de estrutura, de equipamentos, né? Então, a gente não vai ter ali... A última que me mandou o convite era 1.800 suíços para publicar. Então, assim, não, né? É uma revista ótima, ela só tem essa versão aberta em que os autores pagam. Bom, não consigo pagar. Adoraria ter um artigo naquela revista, Fator Impacto Maravilhoso, mas não posso pagar, então vou publicar em outra revista que tem a versão, né, sem pagar. Mas também revistas boas. Então, as revistas que normalmente são A, aqui na CAPES, né, elas têm um fator de impacto em torno de 4, 5, 6, para cima, tá? A Nature deve ter um fator de impacto em torno de 20 e poucos, só para a título de conhecimento. Então, avançando aqui, vai aparecer mais coisas sobre isso de artigo, tá? Mas vocês fiquem à vontade para fazer os comentários, tá bem? Então, a gente estava pensando, né, comentou aqui, se a gente sabe escrever. Bem, considerando que todos já estão, no mínimo, na graduação, sim, saber escrever a gente sabe. A questão é se a gente sabe escrever esses textos científicos que a gente é demandado. E aí eu gostaria que vocês me contassem aqui, quem já teve aula sobre escrita ou sobre a preparação, tipo, a aula de projeto a gente aprende a escrever o projeto, a aula de TCC a gente aprende a escrever o TCC. Aprende, assim, estrutura, tópicos, como é que faz as referências. Eu vou defender aqui, eu sei que o próximo, na disciplina de projeto, desenha, né, o passo a passo e o aluno constrói na disciplina o seu projeto de pesquisa, o mestrando, né. Nos outros eu não sei como é que é. Eu, quando fiz mestrado, não tive, então é um ponto que eu achei bem positivo aqui, quando eu conheci a UESC, conheci o programa. Olha, aprendi com os amigos, amizades boas são para isso também, para ajudar a gente a escrever. Orientador é uma pessoa que vai nos ajudar. Então, assim, nesse parâmetro, né, de escrita científica, eu senti deficiência quando eu fui escrever. Mas eu sempre gostei muito de ler e de escrever, então, digamos assim, não é que eu tenha facilidade, mas eu acho que os meus textos ficam direitinho, assim. Acho que ficam bem legíveis.
Mas tudo é uma questão de prática, tá? Então, até escrever o TCC 1, ninguém nunca escreveu nada parecido com o TCC. Quem fez iniciação científica, até escrever o primeiro relatório de iniciação científica, nunca tinha escrito um relatório. E aí, alguém aqui vai me dizer: ah, mas eu nem quero essa coisa de vida acadêmica, eu quero ir para a indústria. Bem, quando eu trabalhei na indústria, eu tinha que fazer relatório para fornecedor sobre qualidade das peças. Eu também tinha que escrever, e não era tão científico, era mais técnico, mas eu tinha que falar a metodologia do ensaio, eu tinha que colocar as referências, as normas que eu tinha usado. Então, assim, escrever vai acompanhar a gente se a gente sair da universidade também, tá? Pelo menos em alguns dos ramos que eu conheço, que eu tenho amigos trabalhando, vai ter um momento que tem que escrever, tem que gerar lá um relatório. Então, se a gente puder aprender um pouquinho mais dentro da universidade, melhor. Senão, a gente vai aprender com a vida, né? Tomara que seja sempre um aprendizado leve, suave. Mas, se não for, vamos buscar ajuda, né? Então, vamos lá. Se eu nunca tive nenhum tipo de aula, se eu não sei por onde começar, como eu vou escrever? Então, pensando na parte, né, científica, a gente vai focar na questão da escrita científica, a gente tem algumas etapas da nossa investigação, né, da nossa pesquisa. E nessas etapas, o início é delimitar o tema ou o problema que a gente vai investigar. Depois, a gente vai fazer uma revisão de literatura e juntar, então, informações sobre esse tema. A gente vai definir qual é o objetivo dessa nossa pesquisa, que hipóteses a gente vai testar, sobre o que a gente vai escrever, quais experimentos a gente vai fazer, para quê, né? Bom, se eu definir o para quê, então eu preciso ir à prática, ou na forma de pesquisa, ou na forma de laboratório, né? E observar todos os fatos, tomar todos esses dados gerados, fazer a análise deles e interpretá-los. O que que acontece quando a gente está numa iniciação científica, por exemplo? Eu posso só fazer uma listagem de resultados e entregar como meu relatório? Dependendo, né, de como é o meu professor, de como é o meu projeto, talvez seja suficiente. Agora, eu posso entregar um TCC ou uma dissertação, ou uma tese, ou um artigo, e não discutir meus resultados, entregar como um relatório? Não, eu não posso. Porque eu estou fazendo uma pesquisa, eu tenho que, inclusive, relacionar o que eu estou descobrindo com o que todos os outros cientistas da área sabem sobre isso, como eles explicam isso. O meu resultado é igual ou é diferente? É parecido? Por quê? É, porque não é? O que que eu fiz de diferente? E aí fazer a interpretação. E depois fechar, né? No fechamento, então, a conclusão, que seria responder a minha pergunta de pesquisa. Seria dizer assim: confirmo que o objetivo, né, proposto foi atingido. Então, como é que é o nosso texto científico? Ele vai seguir tipo uma linha do tempo, né? Uma sequência lógica, em que a gente tem um começo, meio e fim. Tudo bem? O que que é o meu começo? A gente vai ter algumas partes que a gente começa a colocar como títulos do nosso trabalho, que é uma parte, então, mais introdutória. O que que tem ali, como elementos textuais que a gente fala, né? A introdução. A minha introdução vai trazer, né, a justificativa, os objetivos, e aí, na sequência, eu vou ter a metodologia que eu vou aplicar. A parte do meio, né, que não necessariamente é nessa ordem lá no arquivo, mas o meio é toda a informação que eu tenho, então, que é a parte de revisão bibliográfica e resultados de discussão, e eu fecho com a conclusão. Então, quando eu estou fazendo projeto de pesquisa, um projeto de mestrado, um projeto de doutorado, de pós-doc, um projeto para concurso de professor, eu vou parar, eu vou ter, né, a revisão de literatura, eu vou ter a metodologia e resultados esperados, e eu paro ali.
Quando eu estou fazendo a dissertação, a tese, um artigo, eu tenho que ir até o final, tenho que ir até a conclusão. Então, vamos começar falando um pouquinho das partes e vamos começar pensando no projeto. Isso vale para o projeto de TCC, para o projeto de pós-graduação, para o projeto para um concurso também. Então, o que que a gente vai fazer no projeto? A gente vai, né, integrar as melhores evidências, a gente vai buscar evidências científicas, experiências, dados, e a gente vai buscar elas em dois tipos de fontes principais: as fontes primárias e as fontes secundárias. O que é a fonte primária? A fonte primária é um trabalho de pesquisa que foi lá, fez o experimento, fez uma pesquisa de campo, gerou resultados e foi publicado. É o que a gente chama de artigo de pesquisa ou pesquisa original, tá? E as fontes secundárias, o que que são? Pode ser uma fonte secundária, por exemplo, um artigo review ou a parte de revisão bibliográfica de uma dissertação ou uma tese, um TCC também pode vir como uma fonte secundária. Só que o que que a gente precisa cuidar? Que quando eu estiver escrevendo um artigo científico, usar como referência uma dissertação, uma tese, um TCC, não vou dizer assim que não é confiável, mas não é recomendável. Por quê? Porque quando a gente faz publicação em revista científica e publicação, né, em revistas confiáveis, que fazem revisão por pares, que seria ter dois, três, quatro, cinco revisores para um artigo antes de aceitar ele ou não. Um TCC, ele teve uma banca de TCC. A dissertação, a tese, teve aquela banca. Ok, a banca fez as suas contribuições, mas não fez talvez uma avaliação tão rigorosa quanto uma avaliação de uma revista científica que busca revisores internacionais, né? Não só do nosso grupo. E também, às vezes, está disponível só na minha biblioteca, não está disponível para todo o planeta, né? Para todos os pesquisadores dessa área do mundo. Então, eu acabo restringindo a fonte, né? E aí, isso não fica tão interessante. Então, toda vez que eu leio uma dissertação, um artigo, uma dissertação, ou uma tese, ou um TCC, em que tem alguma coisa escrita ali, eu vejo a referência que ele usou. E eu vou investigar a referência dele, a referência original, que normalmente, né, ou poderia ser um artigo científico, tá? A outra dica nessa parte de integrar as evidências é que livros são muito bons, livros às vezes são bíblias, né? Eu falo que esse é a Bíblia das membranas, esse é a Bíblia de, né? Bíblia de águas, a Bíblia de efluentes. Mas cuidar para que a gente possa estar trazendo mais artigo científico na nossa discussão do que livro, tá bem? Porque o livro também acaba sendo uma espécie de fonte secundária, que ele pode ser a união de pesquisas de vários, né, de vários outros pesquisadores. Bem, estamos lá no nosso projeto ainda, né? E aí, o que que a gente falou? Que a gente tem que começar, né, o nosso projeto pensando em responder uma pergunta de pesquisa, em identificar o problema que precisa ser estudado. E às vezes a gente não sabe muito bem como começar. Então, quem aí, quando chegou no TCC, não ficou naquele momento assim? Ou é normalmente TCC que é assim, né? Vou pesquisar sobre o quê? Sobre o que vai ser esse meu TCC, né? Essa é a primeira pergunta. Às vezes a gente entra no mestrado sem saber o que vai ser a pesquisa. O que acontece mais comumente no mestrado e no doutorado? A gente entra em linhas de pesquisa que já existem no programa e que já tem projetos andando. Então, é mais comum que a gente se adapte ao que está acontecendo do que a gente trazer um problema próprio. A gente cria um problema dentro desse universo, desse programa de pós-graduação.
No TCC é mais livre, e às vezes por ser mais livre é mais difícil. Mas existem estratégias para a gente descobrir qual seria essa pergunta de pesquisa, tá? Então, uma estratégia muito conhecida. Olha, eu não vou falar o ano para vocês para não errar, não fica feio, mas é em torno aí de 1940, em que foi na área de saúde, tá? Que ela foi desenvolvida, porque assim, a minha pesquisa ela tem que ser confiável, né? Quando eu for publicar, eu tenho que trazer uma certa confiabilidade para o meu leitor. Então, foi desenvolvida, né, uma estrutura para formular a pergunta de pesquisa, que é a PICO, e o que que ela quer dizer, né? O que que são essas letrinhas? Então, é um acrônimo para falar de população ou problema, intervenção, que seria o que eu vou fazer nessa população, nesse problema, controle, como eu vou medir, monitorar, e o desfecho, né, o resultado que eu espero. Então, poderia ser assim: eu poderia avaliar, não sei, como o chimarrão pode, não sei, reduzir a incidência de, vou chutar aqui, diabetes, tá? Num público X, tá? Em idosos, em jovens, não sei, vou escolher um público. Então, eu tenho o problema, que seria minha diabetes, a intervenção, que seria eu pensar, né, no chimarrão. Como eu vou controlar? Bom, vou ter que fazer algum exame para monitorar isso, eu vou ter que ter um grupo controle, né? E eu quero ver qual vai ser esse resultado, então, para esse parâmetro diabetes, digamos assim. Como é que eu vou saber se ele teve um efeito positivo ou negativo? Então, quanto. Qual vai ser a minha população? Quem eu vou investigar? Quem eu vou estudar? Eu vou definir uma faixa etária, eu vou definir um tempo de pesquisa. Mas às vezes não é assim, na área da saúde é mais fácil de identificar esse P, I, C, O, mas para as engenharias, como é mais o meu caso, talvez nem tanto, né? Tipo, como é que eu vou pensar nisso de intervenção, né? Mas aí eu posso pensar numa outra alternativa, que está aqui do lado, que é a PVOT, em que o P continua sendo o meu problema, ou pode ser a minha população. Por exemplo, o meu problema é lixo na praia, tá? O V são as minhas variáveis. E essas variáveis poderiam ser assim, período do ano, ou o tipo de material que tem na praia, ou uma relação de nível, assim, número de turistas e volume de material, ou uma relação de volume de chuva, porque o que está chegando vem pelos rios e não é de turista na praia, e aí como os rios estão afetando, poderia ser também. O desfecho, que vai ser então, o que que eu quero avaliar? Eu quero avaliar quantidades, tipos, volume, né? E o T pode entrar tanto na PICO como nessas outras alternativas, que seria o tempo, né? Então, eu posso definir um período de tempo em que eu estou fazendo essa avaliação. Então, eu vou falar aqui de um exemplo que eu tenho um exemplo assistindo aqui o evento hoje, que seria assim: então, o meu problema pode ser a corrosão microbiológica no concreto. As minhas variáveis podem ser o tipo de micro-organismo que tem na água, ou o tipo de água que eu vou avaliar, por exemplo, se é água de rio, se é o esgoto, ou se é água de mar atacando uma ponte, por exemplo. O O é o meu resultado. O que que eu quero medir? Eu quero medir como esses micro-organismos estão degradando o concreto. E o T eu poderia definir, tipo, como vai ser isso num período de 1 ano em campo, e eu fazer esse monitoramento em campo, ou em ensaios de curta duração, longa duração, que aí vão ser determinados em função do meu prazo de pesquisa. Bom, se é um TCC é curtinho, se é um mestrado é um pouco mais, se é um doutorado eu tenho 4 anos,
Se eu tenho uma câmara de aceleração, a corrosão microbiológica ele pode ser de milhares de horas, porque eu vou colocar lá na câmara e ela não vai ser desligada nunca. Então, assim, eu posso definir esse tempo também na minha pergunta de pesquisa, tá bem? Vocês podem pensar, né, quem ainda não tiver pergunta de pesquisa, em anotar ali o que que pensa como tema, e no finalzinho, naqueles minutos finais, a gente pode tentar criar essas perguntas juntos, tá? Todo mundo ajudando daí, tá? Então, a gente vai ter aqui uns 80 colaboradores para formular essas perguntas de pesquisa. O que que é importante? Às vezes, a gente vai um pouco longe, a gente é um pouco sonhador. Eu sou uma pessoa empolgada. Então, a gente começou um projeto que era assim, resíduos eletrônicos. A gente já está pensando na, sei lá, logística reversa para fora do país. Tipo, calma. É só um TCC. Calma. É só um mestrado. Você não precisa salvar o planeta agora. Você pode ter pequenos planos para salvar o planeta, tá? Então, o que que a gente precisa fazer? A gente precisa delimitar o tema. E tem a ver com essa pergunta de pesquisa nossa ser bem definida. Tá? Porque nesse exemplo que eu dei da corrosão microbiológica no concreto, eu também posso ter um mundo. Agora, se eu definir que vai ser só em tubulações, com concreto armado ou só concreto não armado, se vai ser só água doce e não esgoto nem água do mar, eu começo a delimitar. Então, eu preciso delimitar a minha pergunta, por quê? Porque quando eu chegar lá no título, o meu título vai ser muito relacionado com o meu tema e com a minha pergunta, certo? Só que o meu título vai ser uma promessa para o leitor. E se eu não cumprir a promessa até o final do meu texto, ele vai dizer que o meu trabalho não é bom. Claro que isso pode ser muito mais um problema dele do que o meu, porém, se eu quiser trazer contribuições para a ciência, eu não posso fazer uma promessa muito grande no título e não cumprir ela até o final do meu trabalho, tá? Vamos ver aqui, o Alisson escreveu. Estudante. Por ser um tema que envolve empresa pública. Acessar dados de empresas. Bem, eu vou tomar nota disso aqui, vamos ver se a gente consegue conversar melhor sobre isso mais adiante. A questão é, você só consegue desenvolver o seu trabalho com esses dados? Tipo, tem que ser dessa empresa? Porque uma das possibilidades é criar um documento oficial via universidade, explicando a pesquisa e chegando até a parte mais gerencial, enfim, a parte da estrutura da empresa que pode te dar essa informação. Pode ser que eles te autorizem e digam, não poderá ser publicado, tá? Então, essa é uma questão que também tu tem que pensar, tipo, se tá pensando em fazer um artigo disso no final, você não vai poder publicar. Ou, pode ser publicado, porém não pode especificar a empresa, nem o ramo da empresa. Bom, aí tem que ver até onde eles, liberando os dados, até onde eles te liberam a publicar. O que que acontece, às vezes, até com o TCC? Eu não posso deixar disponível na biblioteca. Por causa dessas cartinhas, ou eu tenho que tirar alguns capítulos para não comprometer a empresa. Isso já aconteceu no meu grupo de pesquisa também, lá no Sul, da gente ter que tirar algumas partes do que está disponível na biblioteca. Mas o meio oficial é chegar com um documento oficial explicando a tua pesquisa e pedindo a liberação dos dados. Se não houver liberação, aí... Bom, então a gente tem que rever o tema da pesquisa. Mas depois a gente pode tentar conversar e ver quem seria ali no teu grupo, né, da história que poderia ajudar com essa parte de documentação. Tá bem, Alisson? Beleza. Então,
Agora aqui, sejam sinceros, hein? Pode ser no comentário, pode ser no áudio ou só em pensamento. Quem já tem a sua pergunta de pesquisa? Se eu não tiver nenhuma ideia, eu preciso ler e pesquisar. Por exemplo, agora eu estou em casa, professora, não dá nem para ir para o laboratório, vou pesquisar o quê? Bem, a gente tem várias fontes, né, para pesquisa bibliográfica. O que eu posso usar? Eu posso usar a partir de um problema atual, pensar em alguma situação que esteja sendo afetada pela COVID. Emissões atmosféricas nesse período? Poderia diminuir a circulação e tal. Qual é o meu problema em relação a isso? Eu já tenho dados gerados sobre isso? Eu posso colocar como pergunta de pesquisa qual a melhor vacina da COVID se eu ainda não tenho as vacinas? Então, a gente também tem que ser um pouco, né? Caminhar assim, um passinho por vez, né? Para definir, então, essa nossa pergunta de pesquisa. Normalmente, a gente escolhe uma lacuna da nossa área. Tá, então, relacionado ao que já é estudado no nosso programa, no nosso curso. Mas a gente não precisa inventar a roda, tá? Então, coisas novas, quanto mais novidade for, mais fácil vai ser publicar, tá? Mas se a minha pergunta de pesquisa é específica, não necessariamente sobre uma grande novidade, a minha pesquisa já vai ser mais original, porque ela vai tratar de um tópico específico. O que eu tenho que ver é que revistas publicam sobre esse tema, e aí eu vou ler essas revistas e vou entender também como eles publicam, o que eles publicam, tá? Então, por exemplo, um tema aqui, doenças mentais na população durante a pandemia. Eu posso deixar ele bem aberto ou eu posso ir restringindo. Quais as doenças? Qual grupo etário? Posso restringir para uma região do país? Posso restringir para a minha cidade? Posso definir, né? E conforme eu vou avaliando aquelas variáveis do pico ou do PVOT, e construindo a minha pergunta de pesquisa. Que o Fábio disse que está repensando a pergunta de pesquisa. Então, tomara que ao final deste encontro nosso você tenha a sua pergunta formulada. Então, vamos pensar aqui, né? Vamos por partes. O que que vai ter no nosso projeto? Título, resumo, introdução, justificativa, revisão da bibliografia, que aí tem os antecedentes da pesquisa, e vem o pulo do gato. O que é o pulo do gato? É a gente identificar, então, o que falta estudar nessa minha área? Ou onde os autores andam se contradizendo e eu posso ir ali colocar o meu ponto, tá? Objetivos, e aí vai ter normalmente separado, né, geral e específico, a metodologia, um cronograma, e aí dependendo da demanda, né, o tipo de projeto que a gente tem que construir, também vamos incluir orçamento, equipe executora, tá? Referências, apêndices e anexos. Quem está fazendo o TCC e dissertação e tese, vai ter resultados de discussão, conclusões e um tópico, normalmente, a gente coloca de trabalhos futuros, tá? Que seriam próximos, né, ideias para os próximos, tá? Para os colegas. Então, o que que a gente tem nessas partes? Aqui. Calma aí, a Cleudes colocou aqui. Vai começar o projeto de TCC, Educação Inclusiva. O título mesmo, a gente vai falar dele agora. O título normalmente vai ser uma coisa direta, curta, em número de palavras, tá? Ele não precisa ser muito extenso, principalmente artigo. Ele apresenta o nosso trabalho, ele é a nossa promessa, tá? É a carta, é a porta de entrada, ele precisa chamar a atenção do nosso leitor. Só que, de todas as bancas que eu participei, ou como avaliadora, ou como plateia, eu sempre vi, assim, não pode dizer sempre, mas
90 e muitas% das vezes, o título muda até o dia da defesa, tá? Por quê? Porque sempre que a gente tem contribuições externas, a gente pode melhorar. Título. Resumo. Resumo é a segunda coisa que o leitor vê e é a segunda coisa que o editor da revista vê. Então, a gente precisa atrair esse leitor. Se o editor gostar do título e do resumo, ele manda para os revisores, senão ele recusa. Quando a gente tem aquela recusa de 2 dias, 3 dias para um artigo, é porque o nosso título e o nosso resumo não estavam bons, tá? Ah, mas eu achei que estava tão bonito. Eu digo, não, não é que ele não está bem escrito, nem que ele não seja bonito, mas talvez ele não sirva para aquela revista, para aquele momento, e ele não traga a novidade que a revista quer publicar, tá? Tamanho do resumo, ele nunca passa de uma página nos nossos textos, tá? Para artigo de revista, a revista limita o número de palavras, normalmente é de 150 a 250. Para congresso, aí cada congresso tem uma regra também. Então, o que, que a gente tem que trazer? Informação sobre o nosso trabalho e ele é estruturado. Normalmente, ele é um mini trabalho. Então, ele tem uma frasezinha introdutória, uma frasezinha falando do meu problema, uma falando da minha metodologia, o objetivo, né? Uma falando dos resultados que eu já encontrei, se for um projeto de pesquisa, resultados esperados. Se for um artigo, é os melhores resultados e uma frase até de fechamento desse meu resumo. Na introdução, para o projeto, o teu resultado sempre é esperado, Sara. Para o artigo, ou para a dissertação, ou para a tese, o teu resultado já é conhecido. Então, essa que é a diferença. Tá? Então, no resumo de um projeto, o meu resultado é esperado. No resumo de um artigo, o meu resultado é isso, se adapta. No resumo de um artigo, meu resultado, os meus principais resultados já aparecem no resumo. Se não aparecerem, os revisores pedem para colocar. Seguimos. E a introdução é a hora de realmente convencê-los a continuar lendo o nosso trabalho. Então, o que a gente vai fazer na introdução? A gente vai mostrar por que é importante a nossa pesquisa. E a gente vai usar uma estratégia que a gente pode chamar de funil, que é partir de uma questão mais geral e chegar no específico, que é o meu problema e é isso que eu quero resolver. Então, o parágrafo final da minha introdução é a ideia do meu projeto. Se eu tiver tópicos separados, eu vou ter a introdução e na outra página eu vou ter objetivos. Num artigo científico, o objetivo é o último parágrafo da minha introdução. Justificativa é muito mais para projeto, tá? Do que para dissertação, tese ou artigo. Mas qual é a ideia da justificativa? É eu pegar as referências e falar para que serve o meu projeto, por que que eu preciso fazer essa pesquisa, o que que tem a ver com o meu programa, por exemplo, se eu estiver me lançando uma vaga, né? Ah, eu quero ser professora na UESC na área de materiais. Por que que o meu projeto faz sentido? Quando eles forem a me avaliar, sabe? Então, eu também tenho que relacionar com para quem eu quero submeter esse projeto. Depois que a gente entra como prof, bom, como pós-doc também, né? Quando a gente manda projetos de pesquisa para a PROP, para a PROPESC, enfim, a gente também tem que fazer isso. Então, a gente tem que justificar por que que é importante. E a revisão de literatura, a gente vai ir do macro para o específico. O que que é importante quando a gente chegar na metodologia? A Franciele está perguntando aqui, se eu tiver 2 capítulos de dissertação, tenho que fazer 3 introduções? Não tanto, Franciele. Tu vai ter um tópico na dissertação que é introdução geral.
E o início do teu capítulo vai ter um parágrafozinho indicando sobre o que trata esse capítulo. Normalmente é assim que eu vejo as dissertações, tá? Normalmente é assim que eu vejo. Mas também é importante ver dentro dos programas de vocês se tem alguma norma, alguma regra, tá, de apresentação. Tem às vezes, acho que era lá na Espanha, na universidade que eu fiz intercâmbio, em que eles tinham que escrever em capítulos separados. Aqui a gente escreve resultados de discussão, tipo uma sequência de resultados de discussão. Lá eles tinham a primeira avaliação com introdução, metodologia, resultados. A outra, introdução, metodologia, resultados. Tudo separadinho. Então, depende da tua instituição também. Normalmente, a gente tem uma introdução oficial, geral, e um parágrafo no início do capítulo, introduzindo o capítulo apenas. Tá? Vamos seguindo aqui. O que que a gente tem na metodologia? A metodologia vem para salvar a gente, gente. A metodologia vem para facilitar a nossa vida, porque no momento que a gente escolhe a metodologia, a gente apresenta onde vai ser feita a pesquisa, com que, com quem, tipos de materiais, local, tipo de dado e como a gente vai analisar os dados. É a metodologia que vai me dizer que o meu trabalho é científico, que o meu trabalho é confiável, que então ela valida o meu trabalho, ela fala da qualidade do meu trabalho, e da robustez, né, da confiança que eu tenho nesses dados. Então, quando eu faço uma boa metodologia, eu garanto reprodutibilidade e replicabilidade. Eu começo a escrever um trabalho, e essa é a minha sugestão, né, pela metodologia. Se eu já sei o meu problema, e eu sei como fazer a investigação, eu posso deixar isso delineado. A metodologia não vai mudar. E a partir dessa minha metodologia, eu vou discutir, vou então organizar meus resultados, obter meus resultados, organizar e discutir. Resultados, quando é um projeto, é esperado, por enquanto, né? Senão, depois a gente vai ter um tópico só de resultados. O cronograma sempre tem que ser algo praticável. Por isso que quando a gente se empolga muito com a pesquisa, a gente vê que não vai dar tempo de fazer tudo o que a gente gostaria. Então, né, essa organização do cronograma. Referências. Usem gerenciadores de referências. Nem que sejam do Word, tá? Mas, de preferência, aplicativos, sistemas, né, programas que permitam fazer esse gerenciamento, então, das referências com uma forma um pouco mais confiável. Porém, sempre revisem no final, não confiem só no programinha, tá? E aí, o que que vem mais? O apêndice e os anexos. Quem sabe a diferença entre apêndice e anexo? A dica para nunca esquecer é: talvez vocês não tenham, mas alguém na família não tenham passado, né? Mas alguém da família já passou por apendicite. Apêndice é uma partezinha do nosso corpo. Então, o apêndice é nosso. Eu gerei. Eu posso ter como apêndice figuras minhas, fotos, dos meus experimentos, dos meus equipamentos, tabelas de dados. Muito bem, Mariana. Foi produzido pelo pesquisador. E o que que é o anexo? O anexo é externo. Então, ah, eu usei essa norma, eu vou anexar a norma. Eu usei essa tabela sei lá, estou falando de qualidade de água, usei essa tabela aqui dos parâmetros. Não vou apresentar ela dentro do texto, vou deixar ela como anexo. Tá? Quando a gente está fazendo artigo científico, a maior parte das revistas estão pedindo agora para a gente incluir como material suplementar. E quando a gente tiver muita figura, muita foto, muita imagem também, que esteja no corpo do artigo que realmente é necessário, e se a gente quiser inserir, né, materiais suplementares, quem for ler o artigo vai ter acesso a esse suplementar. Como a gente está fazendo tudo online, né, tudo assim, virtual, a pessoa vai ter acesso a um link para ver essas figuras adicionais, tabelas adicionais.
Então, aqui a gente já falou um pouquinho, né, do título, mas o que que é uma dica, tá? Cuidem o número de palavras, não sejam tão extensos. E quando a gente está falando do artigo científico, a gente costuma colocar, mas não precisa, tá? Por exemplo, avaliação do sistema de tratamento de água de poço para remover nitrato. Avaliação é óbvio que a gente vai fazer, não precisa estar no título do meu trabalho. Poderia ser só tratamento da água de poço para remover nitrato. É bom a gente colocar como é que vai ser esse tratamento, porque senão a promessa fica muito grande, tá? Então, o delimitar do tema também vai ajudar a delimitar o título. Malu perguntou para a gente sugestão de gerenciadores de referências. O que eu mais uso, tá? É o Mendeley. Mendeley. Como é? Mendeley. Outro muito bom que os cursos da Super 8 da URGS estão indicando. Inclusive, eles dão curso de como usar os gerenciadores. E, inclusive, a gente teve palestras de profs da UESB e de outras unis aqui da região. Sobre o Mendeley e o Zotero, que acabam sendo os mais usados, mas a gente tem o EndNote também. Como é que não está indo? EndNote. Está acontecendo agora sobre o Mendeley. Às vezes era bom a gente poder estar em vários lugares ao mesmo tempo, né? Mas bem, eu acho assim, o Mendeley é bem fácil e eu já conhecia, mas aprendi a usar mais no grupo de pesquisa lá da Espanha, em que os profs criavam pastas com os nossos trabalhos e compartilhavam com a gente, com as referências que eles indicavam que a gente lesse, sabe? Então, é interessante porque a gente pode formar grupos quando temos um artigo entre vários autores. E deixar uma pasta compartilhada, digamos assim, de referências, tá? Então, resumo, a gente já conversou sobre ele, sempre lembrando que vai depender de onde eu vou publicar, né? Se é artigo de revista, eu tenho um limite de tamanho, se é da minha dissertação ou tese, ele pode ser um pouquinho maior, mas não pode passar de uma página. Para um congresso eu vou ter regras, então sempre atentem às regras. Introdução. O que que a gente tem na introdução? Tudo que a gente pensou sobre pergunta de pesquisa vai aparecer na introdução. E a gente vai falar, né, também das hipóteses. O que que são as hipóteses? Seria a questão, né, de... pensar o que eu busco com a minha pesquisa. Tá? Então, construir a hipótese é bem importante. A ideia é, sabendo do objetivo do meu trabalho, né, o que que eu quero responder? Eu quero mostrar que um determinado produto, um determinado medicamento é adequado para uma determinada doença. Eu quero falar que um determinado tratamento de água resolve o problema naquela comunidade, mas que ele vai ter um consumo de energia muito maior ou muito menor, que o uso de plástico reciclado vai reduzir o custo de um material novo que eu quero fazer. Então, que hipóteses eu vou construir? E a ideia é que essas hipóteses é que guiam a minha investigação. Tá, então, ela pode ser em perguntas ou ela pode ser afirmações. E a função central das hipóteses é que eu consiga testar, né, durante a execução do meu trabalho, se aquilo que eu previ ou que eu indiquei como hipótese vai ser respondido, vai ser confirmado, né, até o final do trabalho. Eu posso fazer suposições. Eu posso falar de hipóteses prováveis, e aí até com base, né, em leituras e outros estudos que a gente faz, uma hipótese provisória, que ela
eu deixo claro que eu preciso dessa investigação ou testável, né? Que eu deixo, indico que ela é passível de testes. Importante, tá? Que tem a base científica, não é no achômetro, não é no achismo, tá? Lógica, porque, enfim, eu quero fazer uma pesquisa científica. E com caráter explicativo, ela tem que ter, né, ela tem que ser entendível, né, principalmente para quem está lendo esse meu projeto, para que isso realmente, né, justifique o meu estudo. Elas têm que ser simples, tá? Escrita tem que ser direta, tá? Embora explicativa, não enrolada. E sujeita à negação. Pode ser que no decorrer do meu trabalho eu verifique que a minha hipótese não foi confirmada. Tá bem? Como é que eu testo? Bom, a gente pode começar perguntando para o orientador se é uma boa hipótese. A gente pode verificar, né, durante a pesquisa, né, se ela está se mostrando verdadeira ou falsa. E uma coisa importante é, quando a gente cria hipótese já com resultado conhecido, tipo, fiz TCC nessa linha, vou fazer o mestrado na mesma e já sei o resultado que vai dar. Aí eu posso, meio que condicionando a hipótese já para que ela seja positiva no final. E eu acabo restringindo a possibilidade de estudar coisas novas. Então, é bom deixar essa hipótese um pouco aberta, no sentido de que eu ainda tenho que estudar para comprovar ela, tá? Também é comum trocar hipótese durante a pesquisa. Certo? Alguém mais perguntou aqui? Objetivos. O que que eu tenho que me perguntar quando eu falo de objetivos? Por que eu quero fazer esta pesquisa? A finalidade é o meu objetivo geral. Objetivo normalmente tem umas três linhas, quatro no máximo. Ele pode ter uma linha só. Ele começa com um verbo e ele é, né, realmente uma. O que eu quero buscar com o meu trabalho? Então, pode ser um avaliar a eficiência do tratamento da água com essa tecnologia. Ponto. O objetivo geral vai se abrir, né, para objetivos específicos. Como é que a gente faz essa abertura, né? Dividir em pequenas metas. Normalmente a gente usa três, até no máximo cinco objetivos específicos, tá? Qual que é a ideia? Quando eu leio o meu objetivo geral, vamos pensar aqui. Avaliar a eficiência do tratamento de água de poço por eletrodiálise para remover nitrato no salobrim, tá? Quais que vão ser os meus objetivos específicos? Eu vou avaliar a qualidade da água de poço no salobrim, testar os parâmetros de operação do equipamento X da técnica. Eu vou, somando atividades. Que no final, quando eu juntar essas frases todas, é como se eu construísse o texto que é o objetivo específico, tá? Então, eu vou abrir o objetivo específico em pequenas metas, mas elas juntas vão, é como se construíssem o objetivo geral, tá? Os objetivos específicos são os pilares, gente. Por que que a gente pode falar disso? Porque para cada objetivo específico, eu posso ter uma etapa da metodologia. E para cada etapa da metodologia, eu vou ter um tópico de resultado e discussão. Então, quem define os pilares são os objetivos específicos, tá? Vamos lá. Revisão bibliográfica. Então, lembrem de usar os gerenciadores. Como é que a gente vai fazer? A gente vai usar essa estratégia funil e vai ir do mais geral para o mais específico. Então, eu apresento, né, o cenário geral, a problemática, até chegar exatamente no ponto que eu vou investigar. Onde que eu pesquiso? A gente pode começar bem no começo, Google Acadêmico.
E ir refinando. Periódicos CAPES, Cielo, Scopus, Web of Science. E, dependendo da nossa área, a gente vai ter locais, digamos assim, mais específicos, portais mais específicos, tá? Então, o pessoal da saúde vai usar bastante lá o PubMed, por exemplo. Vai ter para a parte de direito, bancos de dados também mais dedicados, digamos assim, à literatura da área. Aqui, ó, BDTD, para humanas. Não sei se apareceu aqui a sigla. Acho que não. Isso, vejam dentro das áreas de vocês quais são os portais que são mais especializados, mas tem aquela visão geral do CAPES periódicos e do Web of Science. O ideal é a gente buscar, né, sempre onde for mais específico da nossa área. Eu uso bastante, por exemplo, para buscar referências em português para o pessoal que está começando no IC ou no TCC. Vou usar o Cielo, porque o Cielo junta muitas publicações nacionais, por exemplo. Pode ser no Periódicos CAPES. Vou para o Internacional, vou mais para o Scopus e para o Web of Science, que eu sou mais das exatas, das engenharias, e aí encontro bastante coisa ali. Cada um descobre na sua área, né, as melhores fontes. O que que é importante? Que quando eu estou pesquisando em várias fontes, eu vou ter alguns arquivos que vão se repetir, né? Alguns artigos que vão se repetir. A ideia de sobreposição de conteúdo. Aqui é um exemplo da área da saúde, né? Em que eu posso ter uma parte de uma parte dos estudos, né? Que vai ser abrangido por dois ou três bancos de dados diferentes. Então, eu tenho que cuidar quando eu falar assim, ah, foram 50 artigos, mas 10 deles também estão no outro portal. Então, ter esse cuidado, né? Principalmente quando eu estiver fazendo um artigo de revisão e eu falar assim, olha, pesquisei nesse banco de dados. Talvez era melhor ter pesquisado em outro que abrangia um grupo maior de publicações, tá? O que é importante quando eu estou fazendo revisão? O pessoal da área da saúde tem uma biblioteca, vou chamar assim, né? De descritores para a ciência da saúde, que são tipo palavras-chave, mas é um pouco. É mais específico, tá? Para as outras áreas em geral, a gente pode falar em palavras-chave. Então, assim, usar as palavras-chave ou os descritores adequados e critérios de inclusão e exclusão. O que que isso quer dizer? Quem vai entrar nessa minha busca, né? Eu vou selecionar por período, por ano, por país, e os bancos de dados normalmente permitem que a gente faça essas restrições, tá? E eu também vou usar operadores booleanos. Então, eu vou usar palavrinhas e símbolos que ajudam a fazer essa busca por referências, tá? Então, eu vou usar o and, or, and not, eu vou usar aspas, eu vou usar asterisco. E cada banco de dados, ele pode ter algumas ferramentas específicas, tá? Mas, tipo, um Google Acadêmico com esses aqui, a gente já consegue. Já consegue restringir bem, né, usando as palavras-chave adequadas, as nossas fontes, as nossas referências. E aí, gente, como é que a gente ajuda agora, né? Qual é a estratégia para essa missão busca da revisão bibliográfica? Primeiro, a gente precisa começar. Não tem jeito, não vai cair pronto na nossa mão. Ah, vou chegar lá, vou pedir para o meu orientador uns artigos, ele até vai me mandar uns dois, três. Mas eu não vou conseguir fazer o trabalho só com esses. Eu vou precisar buscar, vou precisar ler. Então, quais seriam as primeiras leituras? Principalmente quem já trabalhou no tema, no teu programa, no teu curso, na tua universidade, enfim, pessoas que talvez tu consiga até acessar, tá? Ler trabalhos tipo TCC, qualificação, dissertação, artigo em português, nos ajuda a conhecer, inclusive, referências desses nossos temas.
Quando a gente vai indo, né, investigando a referência que foi citada naquele trabalho, a gente começa a chegar nos artigos em inglês, né? Então, a gente precisa se familiarizar com os termos, reconhecer quem são as palavras-chave e quem são os principais autores desses meus temas. Quais as revistas que mais publicam nesse meu tema? Como elas são pontuadas, né? Aquela ideia do índice do fator de impacto. E escolher, pelo menos, umas 5 revistas dessas bem dedicadas a esse meu tema. Pegar uns 2 artigos de cada uma delas e ler, assim, mas ler com vontade. E começar a pensar em revisão bibliográfica. Ali, quando eu estou lendo um artigo, eu vejo a referência que ele usou. E aí eu vou buscando os outros artigos que vão me ajudar a construir a revisão bibliográfica. Lembrando, mas eu quero só fazer artigo, já escrevi a dissertação, a tese e tal. Toda vez que eu leio artigos da revista que eu quero publicar, eu aprendo o estilo daquela revista para escrever. Tá? Então, assim, ler artigos nos ajuda a escrever artigos. Uma dica é usar o Excel. Como assim o Excel? Vocês podem construir, pegar uma planilha de Excel e construir uma tabela que tem uma coluna para cada artigo que tu leu. E nas linhas, né, tu coloca o principal ali, o que tu tá destacando, tipo, a metodologia que ele usou, o parâmetro que ele usou para, sei lá, aquele exemplo de tratamento de água, o parâmetro que ele usou, a eficiência que ele obteve, o tempo que ele levou para tratar, enfim, coisas importantes, que tu considera importantes e que tu quer avaliar no teu trabalho também. Aí tu vai ter outra coluna de outro autor e tu vai destacar essas mesmas coisas. Aí tu vai ter a última coluna que é a tua, dos teus resultados. E aí tu começa a comparar como o teu tá parecido com o deles, diferente do deles e por quê. Quando o teu tiver diferente de todos eles, pode ser 2 sinais, né? Um, você fez alguma coisa muito errada. Ou dois, você descobriu algo novo que precisa ser explicado. Certo? Avançando para a metodologia. Metodologia, cada um vai ter um formato. Vai depender do trabalho, se é prático, se é de pesquisa, se é análise estatística. Se é uma revisão bibliográfica, vai ter a metodologia de como tu fez a revisão. Então, o que, que a gente precisa cuidar quando escreve a metodologia? A gente tem que apresentar um passo a passo do que foi feito para que o meu resultado seja reprodutível e replicável. E eu tenho que citar sempre as referências que eu adotei para uma metodologia, né, quando eu uso a referência que eu vi em outro artigo, né, para fazer, para desenvolver esse método. Então, eu preciso sempre lembrar de citar as referências, tá? Lembrando que a metodologia, a ideia é que ela seja a primeira coisa que a gente escreve, porque eu já sei, eu vou coletar água, eu tenho que fazer análise, eu vou fazer gráficos no final lá da eficiência, vou fazer esses cálculos, é isso. Isso não vai mudar durante o trabalho, talvez vá aumentar, mas o básico é esse. Avançando. Gente, tá ficando mais extenso do que eu pensava. Vocês me desculpem aqui, vou tomar um gole d'água. Resultados de discussão. Bom, agora chegou na hora que eu sei o que falar, porque afinal eu obtive o resultado. Infelizmente, é a parte mais difícil de escrever. Por que que a parte é mais difícil? Porque não é só listar um resultado, é interpretar ele, é analisar ele. Então, tem algumas estratégias. Por exemplo, fiz um trabalho experimental, gerei um monte de dados. Antes de sentar para escrever o artigo, ou a tese, ou a dissertação, ou o TCC, trabalha todos os teus dados.
faz os gráficos, as tabelas, toda essa parte. Por quê? Porque essa parte é uma parte que a gente gosta de perder tempo, de enfeitar. Ou então, pior, eu estou escrevendo e eu digo, ah, agora eu vou falar daquilo, vou fazer um gráfico em barras, não sei o quê. Aí eu não acho a planilha, aí eu não acho todos os dados das análises, aí ficou no pendrive que ficou na universidade, aí... Enfim. Então, uma estratégia é, se eu tenho resultados, assim, dados, numéricos e tal, façam todos os gráficos, planilhas, tabelas que vocês precisam. Quando eles estiverem todos bonitinhos, aí vocês sentam para escrever. Tá bem? Porque senão é aquela hora que tu, assim, tu tá na frente da página em branco, tu não sabe por onde começar e tu não sabe nem qual gráfico vai vir primeiro. Tu decidiu, não, vai ser esse. Aí tu tem que procurar as análises. Não, mas tu fez em 3 meses diferentes. Então, eles estão em 3 arquivos diferentes. E aí tu vai passar um dia procurando arquivo para fazer um gráfico. Não, eu sei que vocês são muito mais organizados que isso não vai acontecer. Mas vai que aconteça, né? Então, é uma dica só. De ter toda essa parte, assim... Ah, eu fiz MEV. Eu fiz fotos. Organiza já. Já coloca a fotinha com a legenda num arquivo em branco, que seja. Ah, esse aqui é do ensaio X, do ensaio Y. Quem faz micrografia de materiais, né? MEV, raio-x de materiais, de repente tem tanto gráfico parecido. É muito fácil a gente se atrapalhar nessa hora de estar escrevendo e organizar isso tudo. Às vezes a gente quer fazer um comparativo de 3 meses, sei lá. Mas aí eu tenho 3 planilhas. Se esse gráfico já estivesse pronto, eu só colava ali nessa minha página em branco e começava a escrever. Só que o gráfico ainda não está pronto. É uma dica também de tratar todos os dados antes de ir para a mesa da escrita, tá? Dependendo de onde a gente publica, também tem detalhes, tá? Que a gente vai apresentar separado, só resultado, depois só discussão, depois só conclusão. Ou um tópico resultado, um tópico discussão. Ou, o que, que é mais comum? Os que eu tenho escrito. Resultado e discussão junto, conclusão separado. Que é o último aqui, ou resultado, discussão e conclusão juntos, tá? E o que, que é importante aqui, né? Que os resultados e a discussão são o coração do nosso trabalho. É o que nos diferencia de tudo, de todo o resto que está publicado por aí sobre o mesmo tema. Então, o que, que a gente tem que cuidar? Os nossos resultados não são autopublicáveis. Eu tenho que ter o dado, trabalhar ele, gerar o gráfico, a planilha, a tabela e explicar ele. Tá? Então, ele não é autopublicável. Ele é muito bom, mas ele não vai parar na revista sozinho, ele não vai virar tese sozinho, eu preciso escrever. Pensando na estrutura, tá? Os meus resultados precisam mostrar que eu estou respondendo os objetivos que eu me propus. Então, se eu fiz aqueles objetivos específicos, 3, 4, 5 tópicos, os meus resultados vão vir em mais ou menos 3, 4, 5 tópicos, respondendo cada um daqueles objetivos, tá? Então, eu explico, né, o resultado que eu obtive para determinada metodologia e vou mostrando a qualidade desse meu resultado. Tenho que cuidar para não ter nem texto demais, nem imagem demais, ter um balanço ali, tanto para uma dissertação, tese, TCC, como para um artigo científico, tá? Tem revistas que limitam o número de figuras, isso é bem importante a gente estar atento, tá bem? Figuras e gráficos não querem um relato, eles querem uma explicação. Então, quando a gente fala assim, ó, estou escrevendo metodologia, resultado e discussão. Lembra o que tu contou lá na revisão bibliográfica sobre isso? Lembra daqueles autores
como eles explicaram isso? Então, eu tenho que fazer esse link, tá? A minha revisão bibliográfica não é só para encher páginas, é para embasar a discussão dos meus resultados no final. Tá? E o que eu tenho visto em bancas, tá? Elogiável quando as referências da revisão bibliográfica são retomadas na explicação dos resultados, na discussão dos resultados. Então, assim, eu não tenho um modelo, um passo a passo, mas eu tenho, né, algumas, a gente pode, né, se basear nessas dicas para ir formulando e formatando esse nosso texto do, dos resultados e discussão. É importante, né, a gente trazer, quando a gente escreve o resultado, um pouquinho de por que que essa pesquisa, esse estudo é relevante, tá? Então, eu tenho que explicar, né, descrever a informação das minhas figuras, dos meus gráficos, das minhas tabelas com palavrinhas, tá bem? A ideia de interpretar os resultados e comparar com os da literatura, fazendo também uma contextualização. Opa, travou. Só um minutinho. Ops, agora avançou. Então, o que que a gente precisa cuidar? Que, né, hoje nem iria dar tempo, mas quem sabe num futuro não tão distante. A gente cuidar a linguagem também, né, que estamos utilizando, palavras que são mais típicas de resultados. Tá? Retomar um pouco da metodologia. Então, eu não começo, né, eu não lanço, na, assim, resultados, um gráfico. Resultados, eu escrevo alguma coisinha, aí vai ter um gráfico, aí vai ter uma explicação, né? Então, eu tenho que descrever essas informações, interpretar os meus resultados, chamar as referências e adequar, né? É artigo? É congresso? É revista? É tese? É dissertação? Então, tem que ser adequado também ao formato que é previsto para essa publicação, tá? E aí, a gente está terminando. Olha. Conclusão. O que que tem que ter na conclusão, gente? A conclusão tem que falar: fiz isso, tive esse resultado, comprovou meu objetivo. Isso ajuda na minha área, né? Isso traz uma nova forma, sei lá, de eu resolver esse problema da minha área. Eu vou ir agora do específico, que é retomar, né, não necessariamente reescrever, mas retomar algum resultado, para dizer como isso vai contribuir para a grande área. E a minha última frase pode ser uma ideia de como o meu resultado pode colaborar para a área. Eu corrigi um artigo esses dias em que a conclusão, a parte final era: esse novo material que foi obtido pode ser usado para fabricação de máscaras em períodos de pandemia. É uma forma, né, de, poxa, eu estou trazendo um novo material no momento em que eu tenho uma demanda grande. Então, como eu posso estar contribuindo para a minha área? O que que eu faço, então, na conclusão? Eu faço uma retomada bem geral, tá? Eu não repito resultados, eu faço uma retomada geral. Ela é sucinta, tá? Ela raramente, numa tese, numa dissertação, até ela é extensa, mas num artigo ela é um parágrafozinho, assim, tá? Posso dar ideias de continuidade para estudos futuros e eu não tenho referências na revisão, na conclusão, tá? Eu não cito referências na conclusão, tá? Lembrando, agora é hora de fazer a lista de referências. Se eu usei o gerenciador, bem mais fácil. Independente de usar gerenciador ou não, confiram no final. Confiram o formato que a revista pede
e confiram se, mesmo usando o gerenciador, se está tudo direitinho. Então, letras maiúsculas, letras minúsculas, nome caixa alta, caixa baixa, nome e sobrenome inteiro, só a primeira letra, tudo isso tem que ser conferido, tá? Se não tiver certinho, cada revista tem um formato, né? Se não tiver certinho, o revisor vai reclamar. Então, cuidem desde o TCC, tá? Essa é a ideia. Isso. Ah, também numeração de página é uma coisa que a gente tem que ter. A numeração dos gráficos, tabelas, né? Tudo isso bem, bem organizadinho. Então, é bem aquele momento da revisão final, tá? Tudo que a gente citou tá nas referências? Tem que estar na lista de referências. Se eu usei alguma outra e depois esqueci, deletei aquele trecho, tenho que atualizar minha lista de referências, tá? Então, vamos relembrar. A gente falou um pouquinho de título, de resumo, de introdução, de objetivos, de revisão, de metodologia, resultado, discussões e conclusão. E ainda a lista de referências, né? Então, tudo isso faz parte dos nossos trabalhos acadêmicos. Tudo isso, uns têm mais regrinhas, outros têm menos, mas precisam estar bem escritos para que o nosso trabalho vire contribuição científica. Tá tarde, né? Alguém quer dicas finais? Sim. Ok, um sim, como diria minha professora, só preciso de um sim. É rápido, tá? O que que eu trago como dicas? Algumas dicas minhas. Tá? Eu já falei de algumas, mas aquela ideia, façam os gráficos, as tabelas, organizem as fotos, as imagens, as figuras antes, tá? Antes de sentar para escrever. Essa é uma. Outra, escrevam a metodologia. A metodologia não muda muito e, dependendo, né, do que eu quero, claro, eu já tenho a minha pergunta de pesquisa, já tenho uma ideia dos objetivos, tá? A minha metodologia, meus objetivos são alinhados. No momento em que eu tenho a metodologia descrita, eu posso escrever os resultados. Resultados nunca vêm sozinhos, vêm com discussões. Resultados e discussões estão linkados com introdução e revisão bibliográfica. Então, isso acaba aqui meio sendo escrito, ao mesmo tempo. Eu já fui a pessoa que fiquei dias e dias e dias escrevendo a introdução. E depois lá nos resultados eu nem coloquei tudo, tive que tirar umas partes. Tá? Então, assim, é bom ir escrevendo ao mesmo tempo, tá? São coisas que a gente aprende com o tempo também. O resumo é a última coisa. E não se apeguem ao título, porque ele muda até o dia da defesa. A gente mandou um artigo para a revista, voltou para corrigir agora esse mês. E algum revisor lá disse: mude o título. E a gente não pode ter esse apego, a gente precisa mudar o título. Em inglês, gente, cuidem, tá? O ideal é o autor escreve em inglês. Ah, mas professora, eu não sei, eu não nasci nos Estados Unidos, eu também não. Como é que a gente aprende inglês? Tem um monte de coisa grátis pelas internets, mas leitura, escrita científica em inglês, a gente aprende lendo artigo em inglês. Tem jeito. Posso usar só o Google Tradutor? Pode, filho, mas confere no final. Eu já recebi uns termos esdrúxulos que ficaram. Nossa, foi muito chato quando eu li aquilo. Eu disse, nossa, eu tenho certeza que esse aluno não leu antes de me mandar. Fica feio. Sabe o que? Não é assim, não fica feio para a professora. Fica feio se vocês quiserem mandar para uma revista, para um congresso. Fica feio para vocês. Então, assim, paguei para alguém traduzir para mim, joguei no Google Tradutor, sei lá, qualquer coisa. Leiam no final, confiram, tá? É o nome de vocês que está aí, independente de quem fez. Outro cuidado bem importante: tem que ter cara de artigo. Então, vejam as revistas que vocês vão publicar, como é que é a estrutura? Tem que ter aquela estrutura. O texto deles é sempre em terceira pessoa? Tem que escrever em terceira pessoa. Tá?
Eles não usam fotos coloridas, só preto e branco. Tenho que garantir qualidade das minhas imagens em preto e branco. E isso tudo eu posso fazer antes de escrever, tá? Que esse é ajuste das imagens. Bem importante, plágio e autoplágio. Plágio é eu usar a ideia de alguém sem dizer que é dele, né? Dizendo que é minha. Isso é até crime, tá, gente? Na escrita também pode ser punido. Autoplágio também é condenável, porque quando acontece autoplágio, eu escrevi um artigo com a minha metodologia bonitinha, vou escrever outro e vou copiar e colar a minha metodologia. Os revisores das revistas já estão conferindo, tá? E aí eles mandam assim, dizem assim, ah, nível de plágio de X%. Resolva ou não aceitaremos. E aí, aconteceu com um colega meu, ele disse, nossa, e foi da parte da metodologia. Ou seja, tenho que reescrever o meu próprio texto, tá? Aí eu só trabalho com a parte de resíduos, incomodo um pouco o pessoal com a parte de reciclagem, e eu diria que para artigo, reciclagem nem sempre é bom, tá? O projeto pode ser escrito em primeira pessoa, Aline, ou em terceira pessoa do singular também. Depende, assim, se não tiver nenhuma regra, né, no programa que quer submeter ali, ele pode ser em primeira pessoa, sim. Normalmente, o mais comum é a gente ter tudo em terceira pessoa do singular, às vezes do plural, quando a gente fala, tipo, das pesquisas do grupo, do laboratório, assim. E agora vem os recadinhos finais, tá? Gente, nunca é pessoal quando vocês receberem algum tipo de crítica. Nunca é. Se o professor te devolver o texto todo vermelhinho, todo marcado de revisão, não é porque ele não vai com a sua cara. É porque ele sabe, ele identificou pontos que poderiam ser melhorados, tá? O editor da revista negou seu artigo, não é pessoal, gente. Vá ver se você escreveu direitinho, vá ver se é adequado para aquela revista, se aquela revista publica nesse tema mesmo. Sabe, tem várias coisas que a gente pode fazer nesse meio tempo para confirmar que não é pessoal, tá bem? Dissertação e artigo do mesmo autor, autoplágio. Bem, normalmente a tua dissertação é em português e teu artigo vai ser em inglês, certo? Bom, foi comigo, foi assim. Então, não tinha como ficar igual, tá? Se é tudo na mesma língua, tu provavelmente vai ter que reduzir o tamanho do teu texto da metodologia num artigo, porque ele não vai caber naquelas 8, 10 páginas que normalmente é um artigo científico. Então, tu vai acabar reescrevendo ela um pouco. A gente também tem que reconhecer que a gente não sabe tudo, eu não sei tudo, mesmo estando aqui contando isso para vocês. E estamos sempre aprendendo. Então, assim, autocrítica, saber que podia ser melhor. Só que começar é a parte mais importante. Se a gente nunca começar porque acha que não está preparado, a gente nunca vai ter o primeiro artigo, tá? Paper, a senhora pode conceituar? Como assim? O que é um paper? Um paper é um artigo científico? Um paper é um artigo científico publicado, normalmente a gente chama de paper o que é publicado em inglês, em revistas internacionais. O paper pode ser um review, né, um artigo de revisão ou de pesquisa original. Normalmente são esses dois. Para mim, paper e artigo é o mesmo. A questão é que eu posso ter um que é só revisão bibliográfica, ele pode ter umas 40 páginas, e eu tenho outro que é de pesquisa, apresentando os resultados, que é mais curtinho. O que algumas pesquisas, algumas revistas publicam são as notas técnicas ou short communication, né, que seria um artigo curto, na verdade. Mas aí normalmente tem esse nome, short communication.
Então, isso nunca é pessoal, a gente nunca vai estar 100% pronto, comecem hoje. E lembrem-se, não está dando bem para o laboratório, não posso fazer pesquisa em campo, estou enlouquecendo, e agora o que eu faço? Preciso publicar para defender. Você está escrevendo a sua TCC, dissertação, tese, sei lá, projeto. Você está lendo. Você pode fazer uma revisão bibliográfica e publicar a revisão bibliográfica. Precisa verificar, né? Deixar bem clara a metodologia que tu usou para escolher esses artigos e fazer, então, na forma de um artigo científico, publicar em revistas da área, tá? Então, sem ir para o laboratório, é possível gerar artigos, tá? Eu tenho ótimos exemplos com o grupo que trabalhou comigo na iniciação científica. A gente escreveu dois artigos, um está em fase de revisão, que voltou do editor, e outro está em fase de envio para revista. Então, assim, IC escrevendo artigo, gente. Todo mundo pode. A gente dá um jeito no inglês, depois a gente revisa, ajuda, mas é a partir de trabalhos pequenos, vamos chamar assim, né, de iniciação científica, a gente pode pensar mais longe, tá? Pensem, né, em publicar para vocês, em publicar para o currículo de vocês, em publicar para atender a demanda do curso de vocês, mas principalmente porque vocês estão colaborando com a ciência naquela área que vocês trabalham. Que o trabalho de vocês possa ajudar outras pessoas, os próximos pesquisadores. Nem que seja para dizer assim, filho, não faz assim que assim deu errado. Porque um resultado ruim também é um resultado, tá? Então, a ideia que a gente possa trabalhar junto. Eu estou na UESC, a gente tem uma disciplina de escrita científica no ProSim. Por enquanto, acho que ela é só do ProSim, mas a ideia é que a gente possa ter, né, essa rede que se auxilia nessa questão de escrita. Sempre conversem com os orientadores de vocês, façam cursos da internet, sigam gente que publica coisas sobre escrever, tá? Porque a gente aprende com os outros também, tá? E lembrem que antes dele ficar perfeito, ele tem que ser feito. Então, vocês podem começar hoje já. Quem escreveu aqui? Entrevista. Bom, tem que ver, Alisson, se a entrevista, se tu tinha lá uma cartinha do Comitê de Ética aprovando que tu pode usar essas informações. E se no termo de compromisso do entrevistado ele permitiu que tu publicasse. Tá? Usar processamento de dados por software para análise de situações. Eu não sei fazer, mas eu sei que tem, tá? Tem a parte de análise discursiva, que o pessoal faz, para textos. Tem softwares, bom, a gente pode pensar nas análises estatísticas também. Então, vai depender dos dados que tu tá trabalhando, tá, Sara? Então, vai ficar a lição de casa para vocês, tá? Nos 5 minutos finais, conforme previsto. Pensem, mas eu quero que vocês escrevam e que vocês se comprometam com vocês mesmos, tá? Curso online, eu vou fazer propaganda de pessoas que eu estou seguindo, tá? Tenho, se não me engano, é metodologia na prática. Que é uma professora da Unicinos, são três professoras da Unicinos, lá do Rio Grande do Sul. Depois vocês me mandem e-mail e eu encaminho para vocês. Tem a Seja PhD, que é uma prof aqui de Pernambuco, e tem a professora Fernanda Escúcel, que eu não lembro qual é o perfil dela no Instagram, todas elas falam de publicação científica. Então, coloquem no papel, coloquem uma data, tá? O que eu quero fazer até o final do semestre? Eu quero fazer meu projeto, eu quero fazer o meu seminário, eu quero apresentar no SIC, eu quero fazer a minha dissertação, eu quero fazer um artigo. Coloquem uma data para isso e comecem a fazer.
A gente tem dicas, vocês vão ter depois acesso à apresentação, se quiserem revisar, vocês vão buscar na internet, mas comecem, gente, comecem. Qual que é a recompensa? Criem pequenas recompensas, tipo, terminei a introdução, terminei, né, etapas. E vocês, quando vocês perceberem, vocês vão ter um artigo, se não pronto, quase pronto, um TCC, uma dissertação, tá? Calma aí, tive um probleminha técnico, minha tela desapareceu, aqui. Isso, gente, quem estava pedindo meu e-mail, ebenvenuti@uesc.br, sigam o perfil do ProSim, ProSim UESC, deixa eu escrever aqui, @uesc.br, o perfil ProSim UESC. Né, ficando gravado, depois eu vou ver se a gente consegue postar lá no Insta do ProSim também. Eu queria agradecer muito a todos vocês. Eu fiquei surpresa com a quantidade de interessados e fiquei, apesar de ser um número grande, né? Eu fiquei feliz com a quantidade de quem não só se inscreveu, mas veio aqui, ficou até o final, resistiu. Queria, né, dizer que foi, assim, é extenso, mas eu consigo separar isso em um semestre, se vocês quiserem. E eu coloquei tudo isso para falar com vocês hoje, tá? Então, me inscrevam, se tiverem dúvidas, curiosidades, perguntas, acho que a sala vai fechar logo, porque a gente tem outras palestras agora, né? Mas copiem meu e-mail e me mandem e-mail, a gente conversa. Se forem no mesmo programa, ótimo, a gente está mais perto. Se for outros, com a internet a gente está perto. E vamos escrever, vamos publicar para o nosso Lattes, publicar para o nosso programa, publicar para a universidade. Desde o nosso TCC até o nosso artigo científico, a fator de impacto 200, que vocês possam publicar, entendeu? Então, isso, gente, olha, muito obrigada mesmo. Feedbacks são bem-vindos. Eu vou entender, como eu falei, a questão dos artigos, que não vai ser pessoal, e vou sempre buscar melhorar, tá? Obrigada, Laísa, pelo apoio técnico todo aqui. E aproveitem a programação, gente, programação da semana, tá? Obrigada, gente.